aqui, Luiz Fabiano na área, cruzamento, Kardec, olha lá! Rogério, pé direito na bola, passou pela barreira! Fala pessoal, ligado aqui no canal do Barbu Tricolor. Acabou agora o jogo do São Paulo contra o Bahia, derrota para o Bahia na Fonte Nova. Mais uma vez, São Paulo jogou bem em casa contra o Internacional. Já tinha jogado bem contra o Corinthians, a gente ficou com a expectativa alta para enfrentar o Red Bull Bragantino. Pegou o Red Bull Bragantino e a gente perdeu. Dessa vez a gente enfrentou bem o Internacional, poderia ter sido muito mais. E pega agora o Bahia na Fonte Nova e joga mal e perde mais uma vez pelo placar mínimo. Antes de falar aqui a respeito do jogo, eu vou pedir para você, se ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí e deixa o seu like. Seu like é de graça, mas ajuda muito a gente a crescer aqui no YouTube. A gente tá quase chegando a 16 mil, então se inscreve aí para ajudar a gente a chegar nessa meta, beleza? A escalação do São Paulo foi a mesma utilizada no jogo contra o Internacional. A gente falou isso na live de ontem e a escalação foi coerente. O Rogério Ceni, ele foi coerente com o que vinha fazendo. Léo, Miranda e Arboleda. O Miranda foi mal hoje. O lance do primeiro tempo foi pênalti, na minha opinião. Por que que eu achei que foi pênalti? Muita gente falando, ah, o Capixaba já chegou caindo. Eu não achei que ele chegou caindo. Por quê? Ele trocou de direção. Ele estava indo para a linha de fundo e voltou e ia para o meio. Só que para ele fazer isso, ele tem que inclinar o corpo dele. Isso é natural. Isso é natural para fazer aquele tipo de jogada. Quando ele vai inclinar o corpo dele para voltar, o Miranda pisa e puxa o pé dele. Depois atropela o jogador. Então, para mim, foi muito pênalti. Ainda bem que o árbitro não marcou. Normalmente, nesse lance, ele marcaria com certeza. Não vou falar ainda bem, porque o São Paulo perdeu o jogo mesmo assim. No primeiro tempo, o São Paulo não teve criatividade nenhuma, assim como no segundo tempo. Nem a entrada do Benítez adiantou de alguma coisa para o São Paulo começar a criar no jogo. No primeiro tempo, a gente viu ali o Luciano muito mal de novo. E eu reitero aquilo que eu falei ontem na live. O Luciano, o Rigoni, o Calleri não estão no mesmo elenco para jogar junto sempre. Na minha opinião, não joga os três juntos. O Luciano não existe como armador dessa equipe. Ele como atacante não tá rendendo bem, quanto mais uma posição improvisada. Então não, eu não usaria o Luciano de jeito nenhum como armador dessa equipe. Ele vem muito mal, o que fundamenta aí uma reserva do Luciano. Calleri e Rigoni deve ser um ataque do São Paulo nesse momento. O Reinaldo passou mal com o Nino. O Nino é muito rápido, o Nino Paraíba, o jogador do Bahia, é muito rápido. E eles criaram muito naquele lado ali no primeiro tempo. Porém, nossa torcida tem um grave problema de achar que o jogador que está no banco, ele é muito melhor que o titular. O Reinaldo, ele não era titular com o Crespo, com o Diniz, com o Cuca, com o Aguirre, com todos os treinadores anteriores, à toa. Ele era titular porque ele era o melhor. E ele continua sendo titular com o Ceni porque ele é o melhor lateral esquerdo desse elenco. A entrada do Wellington não mudou nada no jogo. O Wellington entrou errando passe, errando cruzamento. E não adiantou ele na marcação, porque o Bahia continuou criando pelo lado esquerdo da defesa do São Paulo. Com o Wellington, sem o Wellington. Com o Reinaldo e sem o Reinaldo. Então, assim, a nossa torcida cria uma realidade que não existe. Onde o Wellington, ele é um lateral perfeito, que cruza bem pra caramba, é rápido, é bom defensivamente, sabe tabelar muito bem. E ele não é esse lateral, ele não tá pronto ainda. Então, quando eu falo aqui que o Reinaldo é titular absoluto, é que, pro bem ou pro mal, o Reinaldo pelo menos entrega assistência, entrega gols, e o Wellington não entrega isso. O Wellington não consegue acertar cruzamento, isso é um fato. Então, o São Paulo sofreu no primeiro tempo, teve ainda ali algumas chances, né? Teve a bola que se passa do defensor, seria gol do Rigoni no primeiro tempo, teve o chute defendido pelo Danilo Fernandes, um chute do Benítez, teve aquele chute do Shailon que passa por cima, né? Passa do lado ali da trave do goleiro Danilo Fernandes. Mas o Bahia que mereceu vencer. Além desse pênalti aí que o juiz não marcou, teve aquela bicicleta do Juninho Capixaba, que só contra o São Paulo que acontece esse tipo de coisa. O Nino Paraíba inverteu a jogada, o Juninho Capixaba pegou ela de primeira e de bicicleta, e a bola veio parar na cabeça do Gilberto. É só contra o São Paulo que acontece esse tipo de coisa. O Volpi defendeu, boa defesa, mas ele defendeu porque a bola bateu nele, porque naquela distância ele se vai num canto que o Volpi já não esteja lá, era gol. Então ainda bem também que não saiu o... Não ainda bem, né? Porque apesar do pênalti não dado e dessa cabeçada aí do Gilberto, um lance raro ter acontecido e não ter saído o gol, mesmo assim o Bahia venceu o jogo. São Paulo tem um problema grave, grave, gravíssimo. Porque como falou o Rogério Ceni assim quando ele chega no São Paulo agora nessa segunda passagem, como treinador, ele falou que o time do São Paulo é lento.
O time do São Paulo é mais técnico do que rápido, mais técnico do que físico. Ele foi montado de uma maneira medíocre. E ele foi montado realmente de forma errada. E o São Paulo, do jeito que joga o São Paulo tem que propor o jogo. Só que o time é lento, o time não é físico, o time não é rápido. E quando pega esse tipo de adversário que nem o Bahia, que nem o Fortaleza, que nem é o Palmeiras também, o São Paulo vai sofrer. Vai sofrer. Sofreu hoje por quê? O time do Bahia é muito físico. Gilberto, Raí, Nino Paraíba, muito rápido. Rossi também é muito rápido, entrou no segundo tempo. Isso complica muito para o São Paulo. Ou seja, então, recapitulando. São Paulo é um time feito para criar, para conduzir jogada, para quebrar a linha, para ter aquele passe diferencial, mas não tem esse jogador no elenco. Tem o Benítez que consegue jogar 20 minutos a cada dois jogos. Joga 20 minutos hoje, contra o Fortaleza ele não joga, contra o Flamengo ele joga 20 minutos. E não tem nenhum outro jogador que tenha qualidade de passe para quebrar a linha, para deixar o atacante na cara do gol, para chutar de fora da área quando é necessário, como ele fez no final do jogo. É preocupante. É preocupante a situação do São Paulo. A derrota de hoje deixa algo muito claro. São Paulo vai jogar contra o Fortaleza precisando ganhar. Vai jogar contra o Flamengo precisando ganhar. E se não ganhar de nenhum desses adversários, a chance de rebaixamento aumenta. E a reta final do campeonato chega. Isso é muito preocupante, pessoal. Muito preocupante. Porque tem time reagindo e o São Paulo parece que vai reagir e não reage. Parece que vai conseguir e não consegue. O empate contra o Bragantino era bom negócio. O empate contra o Bahia era bom negócio. A gente não conseguiu empatar com nenhum dos dois. Contra o Bragantino, eu coloco a culpa principalmente no Pablo. Hoje, apesar do gol ter saído por um erro do Bandeirinha, que foi medíocre. O Bandeirinha foi medíocre. Não se dá uma falta daquela. Não sei se vocês viram, mas o Léo estava protegendo a bola, protegendo normal, normal. Isso acontece em todo momento na lateral ali do campo. Ele estava protegendo. O jogador do Bahia reclamou de falta. Reclamou tipo, olha, e aí? Ele não vai querer jogar? E o Bandeirinha deu uma falta, que não existiu. Não existiu aquela falta. E aí na falta, o Volpi não sai bem do gol, a bola sobe no Rossi, que acerta um chute, que só acertam esse chute contra o São Paulo. Só acerta esse tipo de chute contra o São Paulo. É impressionante. E aí o Bahia saiu na frente no marcador. Eu falei ontem para vocês, um empate contra o Bahia era o resultado que eu esperava. Era um resultado bom para o São Paulo. Porque o Gordiola, o Guto Ferreira, técnico do Bahia, ele estava invicto no comando Bahia desde que ele chegou, desde que ele assumiu a equipe. Ele conhece muito bem a equipe. O Bahia é forte dentro de casa. E tem um elenco, sejamos sinceros, você olha o elenco todo do São Paulo e olha o elenco todo do Bahia, você vai achar o elenco do São Paulo melhor. Mas o do Bahia é um elenco que foi montado melhor. Falando aqui a respeito de rebaixamento, teve gente falando que pensar em rebaixamento era um absurdo. Não é, não é um absurdo. O primeiro fora da zona de rebaixamento agora é o Santos. Ele está a 5 pontos do primeiro da zona de rebaixamento. E o Santos está a 2 pontos do São Paulo. Santos é o primeiro fora da zona de rebaixamento e está a 2 pontos do São Paulo. Se o Santos está preocupado em não cair, o São Paulo também está. O Bahia está preocupado em não cair, porque está perto do Santos, está 1 ponto à frente do Santos. E se o Bahia está preocupado em não cair, o São Paulo também está, porque o São Paulo está 1 ponto do Bahia. Ceará a mesma coisa, o Ceará está ali entre o Santos e o Bahia. O São Paulo tem 7 pontos na frente do primeiro da zona de rebaixamento, que é o Sport, que tem um jogo a mais que o São Paulo. Mas tem um jogo a mais, o São Paulo tem um jogo a mais do que o Juventude, que tem a mesma pontuação. Ou seja, se o Juventude ganha esse jogo que está atrasado, de 7 pontos cai para 4. É preocupante? É preocupante. É preocupante. Porque o jogo contra o Fortaleza é fora de casa. O Fortaleza está precisando reagir se quiser pegar uma Libertadores. E o Fortaleza tem um time muito mais físico do que o São Paulo. Fortaleza vai jogando um contra-ataque contra o São Paulo e o São Paulo não tem criação para saber enfrentar times que jogam só no contra-ataque. Então, deve ser mais um jogo que o São Paulo vai sofrer muito no contra-ataque. Contra o Flamengo eu nem vou falar nada. Com o Michael, com o Bruno Henrique, vai ser outro jogo tenso. Contra o Palmeiras, também. Veiga tá jogando muito. Wesley, corre pra caramba. Rony, meu Deus. Então, assim, é de abrir os olhos. É de abrir os olhos. Não tá seguro o São Paulo em relação ao rebaixamento. Então a gente precisa reagir.
precisa cobrar o jogador. É importante que você, que pode ir no jogo contra o Flamengo, vá lá, vá apoiar, porque é importante que o São Paulo ganhe esse jogo contra o Flamengo dentro de casa, cara. É importantíssimo. O São Paulo não tá conseguindo jogar bem fora de casa. E não se tem uma estimativa de melhor. Talvez ano que vem São Paulo fizer as contratações que devem ser feitas, mas nesse momento é preocupante. É preocupante porque muita gente estava tratando aí a troca de treinador como a solução de todos os problemas. Eu falei aqui para vocês, trocar o treinador não resolve nada. Não resolveu. Tinha gente falando, ah, mas os jogadores vão correr agora, agora vão correr pelo novo técnico. Estão correndo porque a torcida tá lá, lotando, esgotando os setores quando jogar no Morumbi, empurrando o jogo inteiro. Eu falo isso porque eu tô lá, todo jogo. Mas quando o jogo é fora, irmão, isso não acontece. Os caras não estão correndo, os caras não estão jogando com vontade, não estão sendo o São Paulo. Então pode ser Ceará, pode ser Bahia, Juventude, América Mineiro. Se o jogo for fora de casa, o São Paulo não tem vontade. Então é preocupante a situação do São Paulo nesse momento. E eu acho que antes da gente pensar em Libertadores, a gente tem que pensar em se livrar de vez, matematicamente, do rebaixamento. Que até o campeonato acabar, vai ter esse risco se o São Paulo ainda não tiver se livrado. Espero que a gente consiga fazer logo isso, porque, mano, uma queda, rebaixamento, o Grêmio tá aí mostrando. Se você chega perto ali, olha, é movediça, cara. Os caras vão babando pra te rebaixar. São Paulo ainda vai pegar aí alguns adversários chatos. Enfim, qual o adversário que pro São Paulo não é chato nesse campeonato, né? O São Paulo não conseguiu ganhar um jogo da Chapecoense. Qualquer adversário que o São Paulo for enfrentar nesse campeonato brasileiro vai ser difícil. Por quê? Os adversários difíceis, como Palmeiras e Flamengo, têm excelentes elencos. E os adversários fracos, que seriam Bahia e Fortaleza, por exemplo, têm um elenco super bem montado e jogam na velocidade no erro do São Paulo. Então o São Paulo passa mal para qualquer time. Vai pegar o Juventude lá, se eu não me engano, o Ademir é do América Mineiro, né? Que é lá que cansou o Miranda no primeiro turno. E aí? Vai ser difícil, mas a gente precisa reagir. Porque o rebaixamento é um trauma, é algo que não pode acontecer, velho. Não pode acontecer. O Rogério Ceni, quando a gente encontrou ele lá no Morumbi, ele deixou muito claro, a gente precisa da força da torcida. Então você que é de São Paulo, pode ir no jogo contra o Flamengo, vá. 100% de capacidade, a gente tem que ganhar dos caras aqui. Beleza? Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, tamo junto. Deixe seu comentário aí, vou estar respondendo todos vocês. Tamo junto, muito obrigado e até o próximo vídeo.